dia, crianças, tudo bem com vocês? Que Deus nos cuide, nos guarde, nos proteja, nos fortaleça e nos abençoe no dia de hoje e para todo sempre. Amém. E hoje, dia 9 de abril de 2021, sexta-feira, vamos dar início a mais uma aula. Nas atividades de hoje, nós não faremos caderno, faremos só folhinhas, dando continuidade naquelas atividades de ontem. Ontem nós fizemos duas folhinhas de língua portuguesa e hoje nós vamos fazer duas folhinhas de matemática. No exercício número 1, nós vamos trabalhar os numerais de 1 a 20. Então, o que que vocês vão fazer? Não tem várias nuvens aqui? Vocês vão copiar os algarismos dentro de cada nuvenzinha. Então, número 1, vocês vão copiar aqui, 2 aqui, e assim por diante, até chegar no 20, tá bom? Vamos ler todos os numerais? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. No segundo exercício, nós vamos trabalhar números naturais. Só que antes de falar do exercício, nós vamos falar um pouquinho sobre a Maria Montessori. Quem foi Maria Montessori? Maria Montessori foi uma médica italiana, a primeira médica mulher a se formar em medicina na Itália. E ela desenvolveu um método de ensino-aprendizagem através de um material que nós conhecemos como material dourado. Esse material, ele é composto por algumas peças de madeira. O cubinho pequeno, que representa o número 1, ou uma unidade. A barrinha, que vale 10, ou uma dezena. 10 unidades, ou uma dezena. Uma plaquinha. Essa plaquinha, ela equivale a 100 ou uma centena. Nós temos o cubo grande, que equivale a 1000 ou uma unidade de milhar. Durante o ano, nós vamos estar trabalhando bastante com esse material para poder fazer a representação dos números e também para fazer trocas. A atividade de hoje, nós vamos fazer trocas, trocando barrinhas e cubinhos pelo algarismo correto. Para que vocês compreendam um pouco mais a respeito deste material, eu estarei deixando para vocês um vídeo complementar que vai explicar muito mais a respeito da unidade, dezena, centena e milhar lá no grupo de estudos. Então vocês assistam, que é bastante importante. Vocês vão ver que vai dar bastante noção para as próximas atividades que nós faremos ao longo deste ano, tá? Aqui na folhinha está falando para recortar e colar o número fazendo correspondência. Nós não vamos recortar não, tá? Aqui no final da folhinha teria a parte para recortar. Não precisa recortar. É só olhar os números que tem aqui e copiar dentro dos quadrinhos de forma correta, tá bom? Vamos ler os números? 15, 20, 16, 11... 10, 14, 13 e 12. Para que vocês entendam um pouco mais do material dourado, nós vamos agora fazer a representação do material com o valor que ele representa. Então, vamos lá. No primeiro exercício aqui, nós temos uma barrinha e 3 cubinhos. Eu disse para vocês que uma barrinha vale 10. E cada cubinho deste vale uma unidade. Então, eu tenho aqui 10, mais um 11, 12, 13. Deu para entender? Aqui embaixo, onde seria para vocês se cortarem, tem o número 13. Então, é o número 13 que é a resposta correta aqui. Escrevo. No próximo, nós temos uma barrinha e 5 unidades. Uma barrinha vale 10 e cada unidade vale 1. Então, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olhem lá, aqui embaixo tem o número 15. Então, é o número 15 que vocês vão completar aqui, tá bom?
No próximo exercício, nós temos duas barrinhas de 10. Cada barrinha, uma dezena. Uma dezena, duas dezenas. 10 mais 10, 20. Somando 10 mais 10, 20. Então, completem aqui, ó. Tenho 20, ó. Podem completar aqui. Depois, nós temos uma barrinha e duas unidades. Uma barrinha, 10, mais duas unidades, 12, ó. 10, 11, 12. Completem aqui com o número 12. Nós temos aqui agora uma barrinha mais 4 unidades. Uma barrinha, 10. E mais as unidades, são 10, 11, 12, 13, 14. Completem aqui com o numeral 14, ó. No próximo, nós temos uma barrinha de 10 e uma unidade. 10 mais 1, 11. Completem com o número 11 aqui. Este daqui é muito fácil. Uma barrinha, uma dezena. Então, é só colocar aqui o número 10. E no último desta folhinha, nós temos uma barrinha e 6 unidades. Vamos contar? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, completem com o numeral 16. Qualquer dúvida nessa atividade de material dourado, vocês poderão estar esclarecendo lá no grupo de estudos. É só me perguntar, tá bom? Fiquem à vontade. Na última folhinha, no terceiro exercício, nós vamos fazer um ditado. Nós vamos recordar alguns números que nós já aprendemos. No terceiro exercício, nós temos aqui o Cebolinha e ele está tocando um instrumento musical e do instrumento estão saindo algumas bolinhas, tá? Nós vamos fazer aqui um ditado de numerais. Eu vou ditar o número para vocês e vocês vão escrever dentro daquela bolinha que eu estiver mostrando, tá bom? Na primeira bolinha, 8, 4, 0, 2. Agora aqui, 1, 6, 9, 7, 5 e 3. Repetindo, 8, 0, 4, 2. 1, 6, 9, 7, 5, 3. E no último exercício de hoje, nós temos as continhas de mais e as continhas de menos. Vocês deverão prestar atenção hoje nos sinais de cada continha, porque as continhas estão todas misturadas. Observem, ó, essa é de mais, essa é de menos, mais, menos, mais, menos. Mais, menos, mais, menos, mais, menos. Vocês vão observar o sinal de cada continha, prestando bastante atenção para não errar, tá bom? Então, nós vamos lá. Normalmente, nós fazemos as nossas continhas contando ou no dedinho, ou na cabeça, ou com lápis de cor, ou com tampinhas. Hoje, já que nós estamos trabalhando o material dourado, nós vamos contar através dos cubinhos da unidade. Então, vamos lá. Na primeira continha, não é 1 mais 2? Então, vamos contar? 1 mais 2. 1 mais 2, quanto que deu? Só contar. 1, 2, 3. A próxima continha é de menos. O número de cima é aquilo que eu tenho. O de baixo é o que eu vou tirar. Então, eu tenho 5. Olhem lá, eu tenho 5 cubinhos. Destes 5, eu vou tirar 2. Quantos cubinhos restaram? 3. Então, completem aqui. Na próxima continha, 3 mais 2. 3 mais 2. Somem para ver quanto dá. 1, 2, 3, 4, 5. Completem aqui. A próxima continha de menos. 4 menos 2. Eu tenho lá, ó, 4. 1, 2, 3, 4. 4 é o que eu tenho. E eu preciso tirar 2. 4 menos 2, quanto que restou? 2. E completem aqui. A próxima continha de mais.
6 mais 3. Olhem lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mais 3. 6 mais 3, quanto que dá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Completem aqui. A próxima continha de menos. Eu tenho 7. Do 7 que eu tenho, eu vou tirar 1. Quanto restou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E completem aqui. E agora que vocês já recordaram, vocês vão tentar fazer sozinhos essas três fileirinhas aqui. Quem ainda tiver dificuldade para contar no dedinho ou na cabecinha, pode continuar utilizando os materiais que vocês têm em casa. Lápis de cor, tampinha, feijões, aquilo que vocês preferirem, tá bom? E essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado e tenham aprendido um pouquinho com o material dourado. Um grande beijo, um ótimo final de semana para todos vocês. Até segunda-feira. Fiquem com Deus.